Fala pessoal, continuando aqui, hoje eu vou falar sobre os tipos de ação de espingarda que a gente encontra aqui no Brasil é, Vou falar sobre o cano paralelo e cano sobreposto, para aquelas espingardas de dois canos E os tipos de acabamento que a gente encontra principalmente na boito, são as espingardas bem, bem populares aqui no Brasil E começar pelo tipo de ação, essa espingarda aqui pessoal, ela é uma semi-automática é, Feita pela Mosberg, importada pela CBC mas infelizmente a CBC parou de fazer a importação dela. Então você só encontra ela na mão de outro tirador, você pode comprar ela usada. Se você achar ali em loja, vai estar tá na faixa de 11 a 12 mil reais, você coloca o preço que quer. Ou você pode trazer ela por importação, que sai bem mais em conta. Se que são dois cartuchinhos vazios, eu vou usar eles para exemplificar as de dois canos, viu? É, Semiautomática. automática, qual que é a função dela? Ela é muito, muito boa em competição. Excelente. Mas ela não compete contra Espingarda de pump ou de dois canos Não pessoal, ela vai entrar na categoria ali De DSC e PSC É só de semiautomática É bem, como diz, é muito desvantajoso Você com... <laughs> competir contra ela De uma pump, ela é muito mais rápida Nem se compara, e como que ela funciona Só checando aqui Ela está tá fria Como que ela funciona, se alimenta ah, Na câmara, vai ter uma munição aqui E tem o um tubo dela no caso desse tubo aqui, cabe 10. São 10 aqui mais um na câmera, totalizando 11. E qual que é a vantagem dessa espingarda? Ela não tem o sistema pump, né? Você não tem que ficar fazendo a ação dela. Ela também não quebra o cano. Você só colocou as munições, fechou e é só puxar o gatilho. Vai puxando o gatilho, puxa, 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 puxa e vai atirando. É muito rápida. A vantagem dela é que o sistema semiautomático dela absorve o recuo para se armar, então reduz bastante o recuo da arma. Essa espingarda aqui, ela tem oito compensadores de cada lado do cano, ou seja, 16 compensadores de recuo. E tem uma mola aqui também, além de uma soleira extremamente macia, que ajuda demais no controle do recuo. Ou seja, você tem uma arma que vai dar 12 tiros, que perdão, 11 tiros de calibre 12, com pouquíssimo recuo, comparado com outras, né? é muito interessante para caça também pessoal Java no caso o Java Porco se você for caçar vários se tiver vários cara você vai deitar muitos ali porque uma é um espingarda excelente e qual que é a diferença de preço dela para outras no caso essa aqui infelizmente é cara uma pump tá na faixa aí de 2.700 2.900 reais dependendo da loja uma de dois canos tá na faixa tá no mesmo preço praticamente 2.500 três mil reais depende da loja isso tanto a paralelo a sobreposto, A diferença de 100 reais, 200 reais de uma para a outra, desses dois tipos. E vamos falar da pump agora. Ah, só um detalhe aqui da semiautomática não Quando você formar, não conduza o ferrolho. Ela só funciona. aí Isso que eu fiz, você não vai fazer. Se você comprar uma e fizer conduzir o ferrolho, você ajudar ele a voltar, ela vai travar, viu, pessoal? Vai entrar duas munição aqui embaixo ela não vai ciclar. Uma desvantagem dela para defesa residencial seria isso. Por exemplo, se uma munição aqui falhar, vamos supor que sua munição falha, é, se você der uma puxada rápida aqui, ela vai ser extraída vai entrar uma nova. Mas se você estiver nervoso e puxar ela devagar, vai engastar a munição. E até que você resolve isso pode ser tarde demais. Por isso que para defesa residencial eu acho muito interessante essa próximo sistema de ação, que é o pump. Muito, muito interessante. Ela vem com a telha aqui para você pumpear ela. Joga aqui para infelizmente eu não tem para ter que é, tentar imitar aqui. E o interessante dela, pessoal, é que se a munição falhar, você só faz o sistema pump dela e vai extrair, vai jogar fora a, o estojo ou a munição que tenha falhado, vai extrair. e Já vai entrar. a Próxima, eu acho muito interessante esse sistema para defesa. Muito mesmo. Se eu fosse comprar uma duas só para defesa, eu compraria ela. Não quer dizer que seja ruim para esporte, tem sim essa categoria pump. Porém, o sistema pump ele tem uma desvantagem para mim que eu, cara, eu, acho, eu fiquei muito decepcionado com ele. A quantidade de travas que a arma tem, tem trava demais na arma, cara. Você tem a munição aqui na câmera, beleza? Dá para dar o tiro, beleza? Agora, se você fecha a câmera e não tem nenhuma munição aqui dentro, cara, ela trava. E aí você tem que apertar um botãozinho do lado aqui para destravar. É bem chatinho. Com o tempo você aprende que puxar o gatilho vai fazer liberar essa trava, mas mesmo assim, eu acho esse sistema bem chatinho, pump. É uma arma assim que você vai precisar aprender a manusear ela bem, porque ela é bem mais complicadinha do que uma semiautomática, do que um de dois canos. Porém, é uma ótima arma. O pessoal gosta muito de usar ela para caça. Eu já não recomendaria tanto para caça. Por causa do seguinte, a telha, se você ficar com medo de andar com munição na câmera, você viu o bicho. Quando você vai armar, faz aquele barulhão. E o bicho pode até sair correndo, você vai ter que tirar nele em movimento. Não quer dizer que você vai <laughs> não vai conseguir acertar, mas vai dificultar bastante. Eu tenho outro detalhe. Se você tiver, for aquele pessoal que fica de espera, sobe numa árvore, em algum lugar, e tiver com ela meio virada, por exemplo, pra cá, pode ser que não, se você armar fraco, a munição ela vai cair da câmera. E aconteceu com um amigo meu, que foi caçar, e aí fez a ação... Achou que tinha entrado munição aqui, foi atirar e não tinha nada, porque a munição dele caiu. Isso, assim, é bem, bem difícil isso acontecer. Se você tiver a cautela de sempre armar ela nessa posição, na vertical aqui, isso não vai ter problema algum. Agora, na minha opinião, o melhor sistema seria o de dois canos: tanto o sobreposto quanto o paralelo. Para quem não sabe, são aquelas escopetas paralelo é aquela que o cano fica assim. Sobreposto, ela fica assim. Qual que é a diferença das duas? Qual que é melhor? Na verdade, não existe uma melhor que a outra. Ambas são excelentes, porém, para precisão você vai ter mais facilidade com a sobreposta. Porque o cano vai ficar reto aqui. Ó. Você vai ter muito mais facilidade de visada. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar é o seguinte: uma comparação rápida entre a pump e a de dois canos. Independente se é paralelo ou sobreposto. Tem, as opção, é, tem a opção, inclusive é até mais barato, de dois gatilhos, chamada de bigatilho. Você tem um gatilho que vai disparar um cano, um tipo de munição, e outro gatilho que vai disparar outro. Então você pode ficar versátil ali. Você coloca, por exemplo, um chumbo que espalha, um SG, né, que vai dar vários projéteis no, no animal, e coloca no outro cano, por exemplo, um balote, que vai te dar mais precisão. Então dependendo da distância que você encontrar o, o Java. Você pode escolher ali, você vai selecionar. Se eu vou estar tá mais longe, vai para o balote, está no outro, você escolhe no outro. Já na Pump, não, você teria que fazer o armar, tirar a munição, colocar um, um balote e esse, vai fazer um barulhão e, além de demorar. Outra coisa interessante né, de dois canos é a velocidade. Você atira, dá dois tiros muito rápido e enquanto com a Pump você atira, arma, atira. Se você não tiver tão acostumado com a Pump, naquele momento em que você arma ela, você já tirou toda a sua visada da frente. É, com o tempo você, você costuma atirar sem perder a visada, mas é só com técnica, viu pessoal? Ah, já de dois canos, tanto paralelo quanto sobreposto, já é bem mais interessante. Você tem dois tiros bem rápidos. Aí você faz a recarga, coloca mais dois e faz mais dois disparos rápidos. É bem interessante porque na, na maioria das vezes você chega a dar um ou dois disparos, é muito difícil você chegar a dar três, quatro. É, e por isso que eu falo a, a semiautomática ela é interessante ela te dá vários tiros mas nem sempre você vai usar isso tudo então se você puder pegar uma mais baratinha para começar vai vendo aí que que tá, como que tá com na região se tá precisando realmente de um trambolhão desse e agora vamos falar sobre sobreposto um detalhe interessante a cano sobreposto ela é muito muito usada na verdade a gente só encontra dela em tirar o prato por causa do que? É, a facilidade de visada dela é muito superior à de cano paralelo. Paralelo, você tem uma visão mais ou menos assim, ó pessoal. Fica a mira aqui e os canos aqui. Não, não é tão fácil de fazer a visada rápida quanto ao sobreposto. Basicamente a mira fica aqui. Então, todo mundo que faz tiro ao prato usa. Não quer dizer que você com paralelo não vai conseguir fazer tirar o prato, mas já vou avisando, você vai ter uma baita de uma desvantagem. Então a sobreposta ela é mais interessante para tiro de precisão e interessante também tirar o prato para defesa residencial, também é boa. A desvantagem dela em relação ao paralelo é que a recarga dela é mais difícil, é mais demorada. Vou dar um exemplo aqui, vamos tentar imitar. Você vai dar os dois disparos e aí na hora de recarregar você vai abrir bastante, não vai dar para jogar os cartuchos não vão sair por causa do ângulo né você vai puxar os dois no caso se for uma era 2001 elas já... vai abrir elas já vão sair automaticamente mas se não for se for uma miura, ou... você vai puxar elas e vai colocar as outras duas Isso aqui demora um pouco mais para você fazer essa recarga já na paralela não ela se dá os dois disparos aqui você vai dar os dois disparos e assim que você abrir, você vai abrir para cima e já faz o um movimento com a arma. Elas já vão sair, engata as duas de cima para baixo, fechou o cano e já está pronto para dar dois. <laughs> Ficou bem atrapalhado aqui por causa da posição da minha mão, mas é mais ou menos assim, pessoal: você vai dar os dois esparos com a paralela, abriu o cano, faz o um movimento, vai cair o estouro vazio. Você pega os dois novos, coloca, fecha, é muito mais rápido do que você tirar os dois, abrir o cano aqui bem verticalmente, tirar as duas e colocar uma a outra, engatar. Fica bem mais, mais lento esse sistema. Por isso que a paralela ainda é excelente para caça, para desafio shotgun, que é uma competição onde você atira com o seu concorrente do lado, vocês derrubam alvos, e quem derrubar os, todos os alvos e o último alvo que fica um para os dois, ganha. Ou seja, se você está concorrendo contra quem está com dois canos, se você tiver a paralela você vai ser mais rápido que ele por causa da recarga e avisado pessoal da paralela ela é meio complicadinha ela fica mais ou menos assim ó é bem chatinho se você for na loja você vai perceber que não é a mesma coisa da da sobreposto sobreposto fica bem fácil só olhar reto e acabou a paralela infelizmente ela é um pouquinho mais enjoadinha não quer dizer que você não vai ter precisão vai sim mas vai precisar de mais treino no tirar o prato ninguém usa paralelo. é muito muito raro alguém usar não quer dizer que você não dá, não vai dar conta mas eu recomendo você ir logo de uma sobreposta vai ter muito mais facilidade em visada rápida uma outra vantagem da cano paralelo é o peso ela é um pouquinho mais leve do que a, a sobreposta acaba que para uma caça fica bem mais interessante por causa do, dos pontos né que vai ser mais rápido de você fazer a recarga e por causa que é mais leve eu acho muito interessante a sobreposta também para caça que você vai ter uma visada melhor você vai ter mais facilidade de tirar com balote com a sobreposta porém isso é muito pessoal eu acredito que qualquer uma das duas que você comprar até a pump vai vai se atender às suas necessidades porém você vai ter que acostumar vai ter que treinar é uma arma muito fácil de usar é mas mesmo sendo fácil você vai ter que treinar para ter um, um pouco de costume com a arma, de fazer a recarga dela. Não é tão simples quanto você vê na internet. Você, parece que é tudo muito fácil quando a gente assiste, mas quando vai fazer é muito complicado. Principalmente a pump, você vai ter que se acostumar muito com o sistema dela. Aquelas travas ali pode, pode acabar com você. Ainda mais se tiver sem munição na câmera, a telha travar, você vai ficar doido. Numa situação de estresse, de se você tiver com adrenalina ali, você, cara, você vai pensar que a arma. Quebrou alguma coisa do tipo, você não vai lembrar de apertar a travinha nunca. Então sempre acostume-se com a sua arma. Quanto ao tipo de acabamento, se você for comprar uma boito, essas de dois canos, tanto a Miura, quanto a ERA, quanto a A680, a A681, que é a de paralelo, você vai ver lá que tem o standard luxo, super luxo. E tem também a opção em polímero. Polímero seria mais para caçador, pessoal. Para quem quer caçar a arma, vai ser só para caça. Beleza. Agora, se você for usar para tirar o prato, para competição, pega logo uma de madeira e evita a standard. Vem uma madeirinha muito vagabunda nela, que quebra à toa. Eu conheço um monte de gente que quebrou. Eu... Tem uma que até aqui na minha cidade, talvez até traga essa coronha dele que quebrou para nos vídeos aqui para vocês verem. Mas dá para ver que é uma madeirinha bem vagabunda, não compensa. Pega logo uma luxo ou a super luxo, que é bem. O acabamento é muito mais fino. Se puder, pega ela toda niquelada Direto de fábrica compensa, é, já vou avisando que comprar de fábrica, espingardas e rifles não sai tão barato assim, não pessoal. Compensa comprar em loja também. É bom mandar no armeiro fazer o acabamento niquelado vai ficar muito mais resistente à ferrugem. <laughs> Eu acho muito mais bonito, mas se você for enfiar ela no mato, não tem tanta vantagem. Tem uma arma que brilha, né? então fica a seu critério isso. Se você for usar a arma só pra ir no mato ou for usar de vez em quando. Já pensa bem no tipo de acabamento que você for escolher. Eu recomendo evitar o Standard, porque ele oxida fácil. Mas nada que um bom cuidado não resolva, né? Mas mesmo assim, pessoal, enfiar ela no mato dá muita tristeza, ela arranha muito. Porque você vai correr ali, vai passar árvore, galho, vai arranhando uns pouquinhos, ela vai enferrujando. Não fica muito legal, não. É, gasta um dinheirinho a mais. Acho que a diferença ali está em torno de uns 200 reais, dependendo da loja. E compensa pegar luxo e é super luxo, viu? É, próximo vídeo, os temas estão aqui na descrição. Você dá uma olhadinha aí, deixa o joinha se tiver gostado. E alguma sugestão, estou aí nos comentários. Assim que eu tiver tempo, eu respondo todo mundo. E um abração, pessoal. Até a próxima.